Only me. Only me. All things are only me. All things are only. I thought, now for a little honeymoon, I saved up my money, and I'll take her over by Niagara Falls and go over in the Adirondack and do a little hunting. E eu pensei, agora para uma pequena lua de mel, eu economizo meu dinheiro e a levarei até as cataratas do Niágara e iremos até a Adirondack e caçarei um pouquinho. So I took her, Billy, it's just a little bitty thing. Então eu a levei com Billy, ele era bem pequenininho. So I take her on a honeymoon, is on a hunting trip too, you know. E então eu a levei à lua de mel, e isto foi uma viagem de caça também, vocês sabem. So I thought that'd be a good thing to do. And so I took her up and Então eu pensei que aquilo seria uma boa coisa para fazer, e então eu a levei I wrote to Mr. Denton, ranger. e eu escrevi para o Sr. Denton, rancheiro. We was going up on Hurricane Mountain, and I said, Mr. Denton, I'm coming up, I want to hunt some bear with you this fall. And he said, E nós subiríamos a montanha Hurricane, e eu disse, Sr. Denton, eu subirei e eu quero caçar algum urso com você neste outono. he said, okay, Billy, come on up. E ele disse, ok, Billy, venha. So he said, I'll be up there on a certain date. Well, wife and I got there a day early, and Billy, and so the cabin was locked up. There's a little lean-to back up on the woods. E então ele disse, eu estarei lá em cima em tal e tal data. Bem, minha esposa e eu chegamos ali um dia antes e Billy, então, a cabana estava trancada e ali havia uma pequena inclinação para marcha a pé no mato, Where Brother Fred Softman and I went not long ago, stood there. onde o irmão Fred Sotman e eu fomos, e não muito tempo atrás, e ficamos ali. The Holy Spirit, I seen him standing there, that yellow light moving around in the bush, and Fred standing right there. O Espírito Santo, eu o vi ali de pé, aquela luz amarela se movendo nos arbustos, e Fred ali de pé. He said, come aside, I want to speak to you. Morris said, be careful, they set a trap for you. Said, be alert. Is that right, Brother Fred? I went and told hundreds of people that night over in Vermont. Ele disse, vem aqui, quero falar contigo. Amanhã, disse, tenha cuidado. Eles armaram uma armadilha para você. Disse, esteja alerta. Não é isto certo, irmão Fred? E fui e disse a centenas de pessoas naquela noite, lá em Vermont. I said, there's a trap set for me. I'm going to see it. I don't know where it's at. And the very next night, there it comes. Is that right? I said, Eu disse, há uma armadilha preparada para mim. Vou ver isto. Eu não sei onde isso está. E na mesma noite seguinte, ali chegou aquilo. Ali estava here's aquilo. a trap that's set. Yes, sir. Disse, aqui está a armadilha que está preparada. Sim, Senhor. But the Holy Spirit led me on what to do. Mas o Espírito Santo me guiou no que fazer. Oh, my. That was just right. Oh, many of you know what it was. I haven't time to tell it. E, oh, que coisa, aquilo estava simplesmente certo. Oh, muitos de vocês sabem o que era aquilo. Eu não tenho tempo para contar isso. But standing there at that place that time, you just began to turn cold that day. Mr. Denton was coming up the next day. I said, you know, honey, it'd be nice if I got a big buck to take home. Mas ali, de pé, naquele lugar, naquele tempo, o dia estava começando a esfriar. O Sr. Denton chegaria no dia seguinte e eu disse, sabe, querida, seria bom se eu apanhasse um grande animal para levar para casa. I said, I had to save these pennies, and we just got married, and I said, we get a winter's meat if I get a little hunt today. And Eu disse, nós podemos. Eu tinha que economizar estes centavos e nós éramos recém-casados. E eu disse, nós teríamos nossa carne para o inverno se eu caçasse um pouquinho hoje. she said, well, go ahead, Billy.
said, now, you remember, I never was in these woods. She said, she was about 25 miles up in the mountains, you know, and she said, I don't know nothing about this. And she said, so I'm... E ela disse, bem, pode ir, Billy. Disse, agora você se recorda, eu nunca tenho estado nessas matas. Ela disse que estava a cerca de 25 milhas montanha acima, vocês sabem. E ela disse, nada sei a respeito disso. I said, well, now, you remember it was 2 years ago I killed those 3 bears. That was right back over top of the mountain over there. And I said, now, I'll get a big buck and we'll get some bear. And I said, we'll have a winter's meat in. Bem, agora recordem. Foi há 2 anos atrás que matei aqueles 3 ursos. Isto foi lá atrás, no topo da montanha lá. E eu disse, agora eu apanharei um cervo grande e nós teremos algum urso. E eu disse, nós teremos nossa carne para o inverno garantida. Well, that sounded pretty good, you know. And we picked blackberries and got our coal for that winter. And so then Billy sold them and Mealy and I picked them up evening after I got off of my patrol. Bem, aquilo soou muito bom, você sabe. E apanhamos amoras pretas e pegamos nosso carvão para aquele inverno. Então depois Billy os vendeu. E Meda e eu os apanhamos numa tarde depois que saí da minha patrulha. So then I said, well, I'm going to pick up my rifle. I'm going down here. Então eu disse, bem, vou pegar meu rifle e descer aqui embaixo. I said, there's a lot of deer in here. I'll find one. And I said, you know, and I said, then I'll get him. And I said, well, I'll be back in a while. She said, okay. Eu disse, há muitos veados aqui, eu encontrarei um. E eu disse, sabe, eu disse, então eu o apanharei. E eu disse, bem, eu voltarei daqui a pouco. Ela disse, certo? So when I started off, it's kind of low, and you New Hampshire people, nothing there in the New England knows what it means when that fog comes down, or anywhere else in the mountains, you don't know where you're at, that's all. Então, quando saí, isto estava baixo, e qualquer um de New Hampshire, e lá em cima, em New England, sabe o que significa quando aquela neblina desce, ou em qualquer outra parte das montanhas, você não sabe onde está. E isso é tudo. You can't see your hand before you. So then I started down through a little chopping light, come down and went over across the ridge and come up. Você não pode enxergar sua mão na sua frente. Então comecei a descer atrás, de assim, pouco agitado, descendo e atravessei um espinhaço e subi. And I noticed a panther, you'd call it here in this part of the country, we call it in the west a cougar. E observei uma pantera, como vocês chamariam aqui nesta parte do estado. Nós chamamos no oeste de onça parda. They call it up there a mountain lion. It's all the same animal. It's a pluma, really what it is. Same cat, about 9 foot long, weigh about 150, 200 pounds. He crossed the road and I slipped the gun real quick. Not fast enough to get shot, ain't he? Eles chamam isto lá em cima de leão da montanha. É o mesmo animal, é uma sussuarana, o que realmente é. O mesmo gato, cerca de 9 pés de comprimento, pesando cerca de 150 a 200 libras. Isto dá 68 a 90 quilos. Ela atravessou o caminho e moveu o rifle rapidamente, mas não tão rápido o suficiente para acertá-la. Well, I slipped on up over the hill, chasing this cougar, watching the leaves where he moves, you know. I could hear him. He had 4 feet. I know he wasn't a 2-footed animal. It's 4 feet. I know he wasn't a deer because the deer stomps. Bem, deslizei pela colina caçando esta sussuarana, observando as folhas onde ela havia passado. Você sabe, podia ouvi-la, ela tinha 4 patas. Eu sabia que não era um animal de 2 patas, suas 4 patas. E sabia que não era um veado, porque o veado bate o pé. And he was real easy, the cat, you know, like that. And a bear rolls his feet when he walks. And so I knew it must have been a cougar. And he was behind the log, and I didn't see him until I just got a glimpse at him, he was gone. E ela deslizava ligeiro, o gato, você sabe, assim. E o urso agita seus pés quando anda. E então eu sabia que devia ser a sussuarana. E ela estava atrás de um tronco e não via, até que a vi de relance e sumiu. Now watch where he disturbed the leaves, you know, up over the top of the mountain and down like this. And I wasn't watching that cloud coming all the time, you know, coming down the fog. E observei o modo que ela agitava as folhas, vocês sabem, lá no cume da montanha e descendo assim, e eu não estava observando aquela nuvem aproximando o tempo todo, você sabe, a névoa descendo. I slipped down, went down through a great valley and went out into the giants, following this cougar. I thought, I'll catch him after a while.
Eu desci, fui até um grande vale e desci entre o mato seguindo a Sussuarana e eu pensei, eu a apanharei daqui a pouco. I'd see a place and I'd run up on a high place and look all around like that and peep around, see if I could see him, listen real close and get down, slip down again. Eu via um lugar e subia num lugar mais alto e olhava tudo ao redor assim, espreitando para ver se podia vê-la. Ouçam atentamente. E descia e ouvia quietamente outra vez. You could hear the brush go crashing way ahead of him as going out. See, he's hitting the trees then, so I couldn't trail him. See, he got smart, got up in the trees and jumped from tree to tree. Then, I couldn't trail him there. I thought, anyhow. Você podia ouvir os galhos estalando lá na frente enquanto ela fugia. Veio. Ela estava golpeando as árvores para que então eu não pudesse segui-la. Vem, ela ficou esperta, subia nas árvores e pulava de árvore em árvore. Então ela sabia que eu não podia segui-la ali. Eu pensei, deixe para lá. And I started back up the canyon and I whiffed the bear, an old male bear. E comecei a voltar do cânion e senti o cheiro de um urso, um velho urso macho. I thought, I'll get him now, boy, that's good. Pensei, o apanharei agora, rapaz, isto é bom. I whiffed again. I went a little farther and watched for all kinds of signs and everything. I couldn't see a thing. Turned back down and went back down the other side of the mountain. And then I began to notice getting a little foggy. Eu senti o cheiro outra vez e fui um pouquinho adiante e observei todos os tipos de sinais e tudo mais. Não podia ver nada. Voltei e desci até o outro lado da montanha. Então comecei a observar e estava ficando um pouquinho nublado. Now I go whiff again. He's in the air somewhere. I said, no. Now what happened? The wind was coming this way and I... E senti o cheiro outra vez. Ela estava no ar em alguma parte. E eu disse, não. Agora o que aconteceu? O vento estava vindo desse lado. And the bear whiff come from this down that way, and I've crossed around now, and the wind's coming from this other direction, so I have to go back to where I smelt the bear the first time and take it from there. Apanhei a onda do cheiro do urso vindo daquele lado e eu atravessei e o vento vinha de outra direção agora. Então tive que voltar onde senti o cheiro do urso pela primeira vez e parti dali. And on my road back, I looked across the canyon, I seen the bushes move. And when I did, something black moved. I thought, there he is. E no meu caminho de volta, olhei pelo canyon e vi os arbustos se moverem, e quando olhei, algo preto se moveu. Pensei, lá está ele. I threw a shell up in my gun real quick and stood still. And what it did is a great big buck, great big one. I thought, that's just what I was wanting anyhow. Shot the buck. Então eu coloquei aquele cartucho e fiquei quieto. E quando o fiz, era um enorme cervo e muito grande. Pensei, isto é exatamente o que eu estava querendo, de todos os modos. Atirei no animal. I thought, well, I never noticed. It's kind of time I got him fixed up. Look, I cleaned off my hands and fixed my knife, put it back. I thought, praise God, thank you, Lord Jesus, you've given me my winter's meat. Eu pensei, bem, eu não observei que isto era tipo o tempo. Eu limpei, olhei, limpei minhas mãos e arrumei minha faca. A coloquei atrás e pensei, louvado seja Deus. Obrigado, Senhor Jesus. Tu me deste minha carne para o inverno. Praise be to God. And I got my gun. I thought I'd go right back up the canyon here now. Louvado seja Deus. E apanhei meu rifle e pensei, irei de volta pelo cânion aqui agora. Here now. And I said, looky here, boy, storm's coming. Mas uma tempestade estava vindo. I better get out of here and get back over to meeting them. I said, I have to hurry. É melhor eu sair daqui e voltar para a Meda. E eles disse, tenho que apressar. Up the canyon I went, unbuttoned my big red coat, and I was running up the canyon like this, around... Subi o cânion, desabotei meu grande casaco vermelho e subi correndo o cânion assim ao redor. Where did I turn off at? Wind is already down, the trees lapping together. I thought, where did I turn off at? A primeira coisa que se sabe, eu pensei, puxa, onde foi que eu deslizei? O vento já tinha chegado, as árvores se dobrando juntas. Eu pensei, onde foi que eu deslizei? I went around, I know I was going right straight to Hurricane Mountain, but I happened to stop, I was sweating, I thought, what's the matter here? I've been gone a half hour, 3/4. I can't find that place I turned off. Eu sabia que estava indo diretamente para a montanha Hurricanes, mas aconteceu de eu parar e eu estava suando. Pensei, qual o problema aqui? Eu saí por meia hora ou 3/4 e não posso encontrar o lugar onde desviei. I looked up and there hung my deer. It was right at the same place. I thought, what did I do? Eu olhei para cima e lá estava meu veado pendurado.
Eu estava bem no mesmo lugar. Eu pensei, bem, o que foi que eu fiz? I took off again. I thought, I'll make it this time. I just wasn't noticing. I watched every little move, everywhere, watching. Bem, saí outra vez, pensei, eu vou conseguir desta vez. Apenas não estava observando. E observei cada pequeno movimento em todo lugar. Observei. I kept searching. Them clouds coming. I know snowstorms on the road, fog hanging low. And then I began to notice. I thought I'll go a little further. Went on. Continuei a procurar. Aquelas nuvens chegando. Sabia que uma tempestade de neve estava a caminho. O nevoeiro estava baixo. Então eu comecei a observar. Eu pensei, vou um pouquinho mais adiante, segui, andando. This is strange. I thought, well, this is strange. Looked like I'd seen this place before, and I looked and there hung my deer. See? Bem, isto é estranho. Parece que já vi este lugar antes. E olhei e ali estava o meu veado pendurado, vem? You know what I was on? The Indians call it the death walk. Você sabe em que eu estava. Os índios chamam isto a Marcha da Morte. You're walking in a circle, round and around. Bem, você fica andando em círculo ao redor. Well, I thought I was too good a guide to ever be lost. Bem, eu pensava em ser um guia tão bom que jamais me perderia. Nothing had to tell me in the woods. I know my way around. See? Bem, nada tinha que me dizer na floresta. Eu conhecia meu caminho de volta. And I started off again. I said, I can't make this mistake, and I'll come back again. Eu comecei a andar outra vez. Disse, eu não posso cometer este engano. E eu voltei outra vez. I moved up the canyon a little piece, then it done start blowing. Eu movi pelo cânion um pouquinho e então começou uma ventania. All my snow everywhere, almost of course dark. Oh, que coisa! Havia neve em toda parte. Estava quase And I escurecendo. knew that Meaty would die that night in the wilderness. She didn't know how to take care of herself, and Billy just about 4 years old, 3 years old. Just a little bitty thing. E eu sabia que Meda morreria naquela noite na selva. Ela não sabia como cuidar de si própria. E Billy tinha apenas 4 anos, 3 anos de idade. Era bem pequenininho. I thought, what will they do? Well, I got up as far and I hit some moss bed. I thought, I'm in a flat somewhere and I can't see nothing. It's all foggy. I was going around now. Eu pensei, o que eles farão? Bem, eu levantei este tanto e encontrei alguma camada de musgo. Eu pensei, estou num terreno plano em alguma parte e não posso ver nada, está tudo ennevoado. Eu estava agora andando em círculo. Ordinarily, I'd have found me a place and hold up. If I had somebody with me, I'd hold up and wait till the storm was over, a day or two, to come on out. Geralmente teria encontrado um lugar para mim e teria esperado quieto. Se eu tivesse alguém comigo, eu teria ficado quieto e esperado até que a tempestade passasse 1 dia ou 2 e sairia. Cut my piece of deer over my back and went in and eat and forgot about it. But you can't do that in your wife and baby laying up there in the woods perishing. See? Cortaria um pedaço do veado, colocaria nas costas, seguiria comendo, esqueceria aquilo. Mas você não pode fazer isto, e sua esposa e a criancinha lá no mato perecendo, vem? So I began to think, what can I do? So I went a little farther and I thought, now wait. When I crossed over that first valley, the wind was in my face. So I must have come this way. I've got to come this way. Então comecei a pensar, o que posso fazer? Então foi um pouquinho adiante e pensei, agora esperem. Quando eu atravessei aquele primeiro vale, o vento batia em minha face. Então eu devo ter vindo deste lado, eu devo ter chegado por este lado. I've wandered way down in the giants, but I didn't know where it was at. I said, oh, I began to get nervous. I thought, wait a minute, Bill, you're not lost. Trying to bluff myself. E eu havia perambulado pela mata, mas não sabia onde estava. Eu disse, comecei a ficar nervoso e pensei, espere um pouco, Billy. Você não está perdido. Tentando iludir a mim mesmo. Can't bluff it. No. That inner conscience tells you you're wrong. Você não pode enganar, não. Aquela consciência interna lhe diz que você está errado. Or you try to say, oh, I'm saved, I go to church. Don't you worry, you wait till that deathbed comes. You know it's different. Você tenta dizer, estou salvo, vou à igreja. Não se preocupe, espera até que aquele leito de morte se aproxime e você saberá que é diferente. Your conscience tells you. A sua consciência lhe diz. Something inside of you tells you you're wrong.
Algo dentro de você lhe diz que você está errado. You know, if you die, you couldn't meet a holy God. As we seen him last night, even the holy angels had to veil their face to stand before him. Você sabe que se você morresse, você não poderia encontrar um Deus santo. Como nós o vimos ontem à noite, até mesmo os anjos santos tiveram que tampar suas faces para estarem diante dele. How are you going to stand outside the blood of Jesus Christ to veil you? Como você se colocará fora do sangue de Jesus Cristo para te cobrir? I thought, well, I'll make it. I started on, and I found out I kept hearing something. Then I got nervous. I thought, now if I do that, I'm going to go to pieces. Pensei, vou dar conta. E comecei a andar. E descobri que continuava ouvindo algo. Então fiquei nervoso. E pensei, agora se eu ficar assim, vou ficar em pedaços. That's usually what a lost man does. He goes to pieces in the woods. Then he'll take his gun and shoot himself or fall over a ditch and break his leg, and there he lays. He'll die there. Isto é o que geralmente um homem perdido faz. Ele fica aos pedaços na selva. Então ele pega sua arma e atira em si mesmo, ou cai em um buraco e quebra sua perna e ali fica. Ele morre ali. So I thought, what am I going to do? So I started walking on. Então eu pensei, o que vou fazer? Então eu comecei a andar. And I kept hearing something saying, I'm a very present help in a time of trouble. E continuei a ouvir algo dizer, sou socorro bem presente na angústia. I just kept walking on. I E simplesmente segui andando. thought, now I know I'm getting a little off. Now I'm hearing a voice talk to me. Pensei, agora sei que já comecei a sair um pouquinho agora. Posso dizer a voz falar comigo. I kept going on, whistling, you know. Eu segui andando. E isto, assoviando, você sabe. I thought, I'm not lost. Eu pensei, agora não estou perdido. You know where you're at, boy. What's the matter with you? You can't get lost. You're too good a hunter. You can't get lost. Self-bragging, making myself bluff myself through. Qual o problema com você? Você não pode se perder. Você é um caçador muito bom. Você não pode se perder. É autojactância. Você sabe, fazendo a si mesmo este engano. You can't bluff it. Você não pode enganar isto. Way down here's a little wheel turning and said, boy, you're lost. And you know you are. You're lost. Rapaz, você está perdido e você sabe que está. Veja, você está perdido. I kept moving on. Oh, I'm not lost. I'll be all right. I'll find my way out. Eu segui andando. Eu não estou perdido. Tudo estará bem. Eu encontrei meu caminho. Things begin to look funny. Wind's close. Snow begin to fly in. A little humming in snow. We call it spitting down. I thought of wife and baby. As coisas começaram a parecer estranhos. Vento sufocante. A neve começou a voar. Uma neve meio moída. Nós a chamamos de chuviscada. E pensei em minha esposa e no menino. I thought, oh my. Eu pensei, puxa. Directly I heard that again and said, I'm a very present help in a time of trouble. Claramente ouvi aquilo outra vez dizendo, sou socorro bem presente na angústia. I was a minister of the gospel and preaching right here at the tabernacle. E eu era um ministro do evangelho então, pregando bem aqui no tabernáculo. So I thought, well, what can I do? Então pensei, bem, o que posso fazer? I stopped, looked everywhere, and it's fog already down now. Parei, olhei por todos os lados e a névoa já estava bem baixa agora. That was it. Nothing could be done then. I thought, oh, what can I do? Era isto. Nada poderia ser feito então. Eu pensei, o que posso fazer? I thought, sir, I'm not fit to live. I've had too much self-confidence. I thought I was a hunter, but I'm not. Pensei, Senhor, não sou digno de viver. Eu tive muita confiança própria. Eu pensei ser um caçador, mas não sou. Brother, I've always trusted him. Shooting, I've got records up there. And a fisherman, I'm a poor one. But I've always trusted him. Irmão, sempre confiei nele. No tiro, tenho recordes lá em cima. E como pescador, sou ineficiente, mas sempre confiei nele. Shots, I'm a poor shot. But he's let me make world records on it. No tiro, não sou bom no tiro. Mas ele me permitiu que fizesse o recorde mundial disto. Shoot deer 700, 800 yards. Got a gun up there, killed 35 head a game without missing a shot with it. Vem atirando enviados a 700, 800 jardas.
Levei o rifle lá em cima, matei 35 cabeças de caça sem errar um só tiro nele. Just read that anywhere if you can, see? Not me, it's him, I've trusted him. Você podia ler sobre isto em toda parte, vem? Não eu, mas ele. Eu confiei nele. There I was, I thought, what can I do? What can I do? Ali estava, pensei, o que posso fazer? O que posso fazer? I kept getting closer, closer. I'm a very present help in a time of trouble. A very present help. Eu continuei, aquilo foi ficando mais perto, mais perto. Sou socorro bem presente na angústia. Sou socorro. I thought, is that God talking to me? Pensei, isto é Deus falando comigo. I took off my hat. I had my patrol hat, red handkerchief wrapped around it. I laid it down, took off my coat, it was moisture. Estava com meu chapéu da patrulha, tinha um lenço vermelho passado ao redor dele. Eu coloquei no chão, tirei meu casaco. Ele estava úmido. I laid my coat down, set my gun up against the side of a tree. I said, Heavenly Father, now I'm getting beyond myself. I'm hearing a voice speaking to me. Is that you? E coloquei meu casaco no chão, coloquei meu rifle contra um lado de uma árvore. Eu disse, Pai Celestial, agora estou ficando fora de mim mesmo. Estou ouvindo uma voz falando comigo. I said, Lord, I'm going to admit to you that I ain't no hunter. I can't find my way around. You have to help me. I'm not fit to live. And doing the things that I've done. Coming in here and thinking I know too much about to ever get lost. Eu disse, Senhor, eu vou admitir para ti que não sou nenhum caçador. Eu não posso encontrar meu caminho de volta. Tu tens que me ajudar. Não sou digno de viver e fazendo as coisas que tenho feito. Vindo aqui pensando que eu sabia muito sobre isso para alguma vez me perder. I need you, Lord. My wife is a good woman. My baby, my little boy, his mother's gone on. And she's trying to be mother to him. And I just married her, and here she is, a kid there in the woods, they'll both die tonight. Eu preciso de ti, Senhor. Minha esposa é uma boa mulher. Meu filho, um garotinho, e sua mãe partiu. E ela está tentando ser uma mãe para ele. E eu acabei de me casar com ela. E aqui está ela, uma criança. Aí no mato, ambos morrerão nesta noite. That wind will turn down about 10 below zero, and that they won't know how to live. They'll die tonight. Don't let them die, God. Take me to them so that I can see that they don't die. I'm lost, God. Este vento ficará com cerca de 10 graus abaixo de zero, e eles não saberão como sobreviver. Eles morrerão nesta noite. Não os deixe morrer. Deus leve-me até eles para que então eu possa ver que eles não morrerão. Estou perdido, Deus. I can't find my way around. Won't you please help me and forgive me for my own self-centered way? I can't do nothing without you. You're my guide. You help me, Lord. Eu não posso encontrar o meu caminho de volta. Por favor, me ajude e me perdoe por minha própria maneira egocêntrica. Não posso fazer nada sem ti. Tu és o meu guia, ajuda-me, Senhor. I got up and I said, Amen. Eu levantei e disse, Amém. Picked up my handkerchief, my coat, picked it up, put my hat back on, picked up my gun. I said, now, I'll fix myself in the very best way that I know how to go. The very best of my understanding. Apanhei meu lenço, meu casaco, coloquei meu chapéu, apanhei meu rifle e eu disse, agora eu me prepararei da melhor maneira que eu sei como fazer, o melhor do meu entendimento. And I'll go straight one way, because I'm walking around the circle somewhere, I don't know where, but I'll go the way you tell me, Lord God, my guide. E eu irei diretamente para um lado, porque estou andando em círculo em alguma parte. Eu não sei onde, mas eu irei pelo caminho que tu me disseres. Senhor Deus, meu guia. I started walking this way. I said, this is it. I have to make myself believe it. I'm going this way. I'm going straight this way. Eu comecei a andar por este lado. Eu disse, é este. E eu tenho que fazer eu mesmo crer nisto. Eu vou para este lado. Vou diretamente para esse lado. I'm not going to vary. I'm going this way. I know I'm right. I'm going this way. If I'd have went that way, I'd headed off over in Canada. See? Eu não vou desviar. Eu vou para este lado. Eu sei que estou certo. Eu vou por este lado. Se eu tivesse ido por aquele lado, eu sairia no Canadá, velho. Just then I felt something touch me on the shoulder.
hand. Logo então eu senti algo me tocando no ombro, uma mão. It felt like a man's hand. Senti uma mão de um homem. So quick I turned around to look. E eu virei rapidamente para olhar. There was nobody standing. I thought, what was that? Não havia ninguém ali. Eu pensei, o que foi isto? Here's the Bible laying before me. Aqui está a Bíblia colocada diante de mim. God, my guide and judge, is standing here. Deus, meu guia e juiz, está aqui de pé. I just looked up, and right back this way, that fog just cleared back, till I could see the tower on top of Hurricane Mountain. Eu apenas olhei para cima e bem atrás deste lado, aquela neblina simplesmente clareou lá atrás, até que pude ver a torre no topo da montanha Hurricane. Going right straight away from it, the best of my hunting ability, I was going away from it. Getting real late in the evening then. I turned real quick, directed myself like this. I took over my hat and raised up my hand. I said, guide me over, God. You're my guide. Amen. Eu estava indo exatamente ao oposto dela com a melhor de minha habilidade de caçador. Eu estava me afastando dela. Estava bem de tarde, então. Eu voltei imediatamente, me direcionando assim. Segurei meu chapéu e levantei minhas mãos. Disse, guia-me, Deus. Tu és meu I guia. started. I had to go right straight up bluffs and everything getting there. Later and later. Then it got dark. Eu comecei a andar. Eu tive que ir diretamente através de costas e grêmios e tudo mais para chegar ali, ficando tarde. Então escureceu. Deers were jumping in front of me and everything. I couldn't think of nothing but keeping myself one way right up this mountain. Veados pulavam na minha frente e tudo mais. Eu não podia pensar em nada exceto me conservar no caminho, diretamente subindo esta montanha. Now I know if I could get to the tower, Mr. Denton and I helped put the line up that spring. E eu sabia que se eu pudesse chegar até a torre, o Sr. Denton e eu havia ajudado a colocar a linha naquela primavera. We tacked the telephone wire from the Hurricane Mountain Nós colocamos um fio telefônico na montanha Hurricane, all the way down about 3.5 or 4 miles, right down to the camp. até lá embaixo, cerca de 3,5 ou 4 milhas até o acampamento. And it went right down a little trail, but the snow on there, you couldn't tell the trail. See? E isso seguia até embaixo, uma pequena trilha. Mas com a neve ali, você não podia ver a trilha, vem? And the wind blowing and everything, it dark and blizzard and going, you couldn't tell where you was at. E o vento soprando e tudo mais, estava escuro e nevando, e a única coisa que eu soube fazer, depois que escureceu, eu não sabia. Well, the only thing I knew to do after it got dark, and I didn't know I was going one way and right up the mountain, Eu sabia que estava indo para um lado e diretamente para a montanha, because I was supposed to go up the mountain, and the tower set right at the top of the mountain. Now I had about 6 miles to get to it. Just porque eu tinha que subir a montanha, e a torre estava lá em cima da montanha, e eu tinha cerca de 6 milhas para chegar até lá. think that fog clearing back 6 miles, just one hole. So I could see it. Somente pense, aquela neblina clareando 6 milhas, somente um buraco até eu poder ver aquilo. And then I packed my rifle. And this hand, hold his hand up, because I tacked the wire on the trees like that, going down the telephone wires to the cabin so he could talk to his wife. And then call out from there, from the mountain. E então eu segurei meu rifle nesta mão e levantei esta mão porque havia pregado e o fio nas árvores, assim descendo, os fios telefônicos até a cabana para que então ele pudesse falar com sua esposa e chamar dali da montanha. And I was going to help him take it down that fall. And I had my hand up like this, saying, oh, God, let me touch that line. E eu ia ajudá-lo a descer isto naquele outono, e eu fiquei com a minha mão levantada assim, dizendo, ó Deus, deixa-me tocar naquele fio. Walked, my arm gets so sore, tired, I couldn't hardly hold it. I have to lay it down. I changed the gun and put it in that. Andando, e meu braço ficava tão dolorido, cansado, e eu dificilmente conseguia sustentá-lo, e eu tinha que descê-lo, e eu mudava o rifle e colocava o outro. Step back a couple of steps so I'd be sure not to miss it. And raise my hand up. Start walking. Walking. Dava uns 2 passos para trás, para então ter certeza de que não havia passado daquilo, então levantava minha mão, começava a andar. Getting late, dark, wind blowing. Estava ficando tarde, no escuro, o vento soprando. Oh, I'd grab a hold of the limb. I'd say, that's it. No, that's not it.
Oh, don't let it give an uncertain sound. Oh, eu agarrava em um galho e dizia, é ele. Não, não era ele. Oh, isto, você não deixe isto dar o som incerto. After a while, when I was just about ready to give up, my hand hit something. Após algum tempo, quando eu estava quase para dar por entregue, minha mão tocou em algo. Oh, my. I'd been found Oh, puxa, eu tinha encontrado, when I was lost. sendo que eu estava perdido. I held to that wire. I dropped the rifle right down. Segurei naquele fio, eu joguei o rifle no chão, Took my hat off my head. I stood there. I said, oh, God, what a feeling it is to be found when you're lost. tirei meu chapéu da cabeça e parei ali e eu disse, oh, Deus, que sentimento é ser encontrado quando a gente está perdido. I said, right down to the end of this wire. I'll never turn it loose. Eu disse, até o fim deste fio, eu nunca o perderei. I'll hold on to this wire. It'll guide me right straight to where all on this earth that's dear to me is laying right down there. Ele me guiará diretamente para onde está tudo que é querido para mim nesta terra, bem lá embaixo. My wife and baby frantically, not knowing where I am, not knowing how to make a fire, not knowing what to do. And winds are blowing and limbs are popping and falling off the trees. E minha esposa e a criança, loucamente, não sabiam onde eu estava, não sabiam como fazer um fogo, não sabiam o que fazer. E o vento soprando e galhos estalando e caindo das árvores. I was daring to let go of that wire. I held that wire till it guided me right in to where all that was dear on earth was to me. Eu não ousava soltar daquele fio. Eu segurei naquele fio até que ele me guiou diretamente para onde estava tudo que era querido para mim na terra. That was a horrible experience, Esta foi uma experiência horrível and a great experience to find my way out. But that wasn't half of it. e uma grande experiência achar o meu caminho, mas aquilo não foi a metade disto. One day I was lost in sin. Um dia eu estava perdido no pecado. I went church after church trying to find something. Eu ia de igreja em igreja tentando encontrar algo. I went to the Seventh-day Adventists. They told me, keep the Sabbath. Quit eating meat. Eu fui aos adventistas do sétimo dia. Eles me disseram, guarde o sábado, pare de comer carne. I went over to the Baptist church, First Baptist Church. He said, just get up and tell them that you believe Jesus Christ, the Son of God, and I'll baptize you. That's it. Eu fui até a igreja batista, a primeira igreja batista, ele me disse, apenas se levante e diga-lhes que você crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus e eu te batizarei. É isto. It wasn't nothing but one day out in a little coal shed. I held my hands up. I caught a hold of something. Or may I say something got a hold of me. It was a lifeline, the guide. Ali não havia nada, mas um dia lá um pequeno abrigo de carvão, eu levantei minhas mãos, eu segurei em algo, ou melhor posso dizer, algo me segurou, era a linha da vida, o guia. And he's led me safe this far. I ain't going to take my hand off that wire. I'm holding my hands to him. Let creeds and denominations do whatever they want to. I'm holding on to the guide. E ele me tem guiado são até aqui. Eu não vou tirar a mão deste fio. Estou segurando minhas mãos nele. Deixe os credos, as denominações fazerem o que for que quiserem. Estou segurando no guia. For all that's ever on earth and all that's in heaven ever means precious to me is at the end of this line. Pois tudo que estava na terra e tudo que está no céu sempre terá um significado precioso para mim. Está no fim desta linha. He's brought me safely this far. I'll trust him the rest of the way. Ele me trouxe salvo até aqui. Confiarei nele pelo resto do caminho. When he, the Holy Ghost, has come, he will guide you and lead you into all life. Quando ele, o Espírito Santo, chegar, ele te dirigirá em toda a luz. Friends, it's brought me where I am today. Amigos, isto me trouxe bem onde estou hoje. It's made me what I am. I can gladly introduce it to you. Isto me fez o que sou. Eu poderia alegremente
te apresentar isto. It's the only guide that I know anything about. For you're on earth or up there. He is my guide when I go hunting. É o único guia que conheço em qualquer coisa, aqui na terra ou lá em cima. Ele é meu guia quando vou caçar. He's my guide when I go fishing. He's my guide when I talk to somebody. He's my guide when I preach. He's my guide when I sleep. Ele é meu guia quando vou pescar. Ele é meu guia quando eu falo com alguém. Ele é meu guia quando eu prego. Ele é meu guia quando eu durmo. And when I come to die, E quando eu morrer, He'll be standing at the river. He'll guide me across the way. ele estará ali de pé no rio. Ele me guiará através do caminho. I'll fear no evil, for thou art with me. Eu não temerei mal algum, pois tu estás comigo. Thy rod and thy staff, they'll correct me and guide me across the river. Let us pray. Tua vara e teu cajado, eles me corrigirão e me guiarão através do rio. Oremos. Heavenly Father, I'm so thankful for the guide, the one who leads me. Pai Celestial, estou tão agradecido pelo guia, aquele que me dirige. Oh, sometimes, Father, I can't hear him around me. I get scared. Oh, às vezes, Pai, não posso ouvi-lo perto de mim, tenho medo. I want him close to me because I don't know what time I'm going to run up on the river. Eu o quero perto de mim porque não sei a que horas vou subir o rio. I want him to be near me. Eu quero que ele esteja perto de mim. Don't never leave me, Lord. Nunca me deixe, Senhor. I can't talk, I can't preach, I can't hunt in the woods, I can't fish on the banks, I can't drive my car. There's nothing I can do without you. Não posso falar, não posso pregar, não posso caçar nas matas, não posso pescar nas margens, não posso dirigir meu carro. Não há nada que possa fazer sem ti. You're my guide. Tu és meu guia. How happy I am to say to this congregation tonight, how that you have guided me in all these things. How that you have brought me. Quão feliz estou em dizer a esta congregação esta noite, como tu tens me guiado em todas estas coisas, como tu me trouxeste. I was thinking the other day, no more than a few years ago, standing down here on the street, and because that my family had done wrong, no one would talk to me. Eu estava pensando outro dia, não mais do que há poucos anos atrás, aqui de pé na rua, e porque minha família havia errado, ninguém falava comigo. I was lonesome for fellowship. Eu estava só, sem companheirismo. Nobody wanted anything to do with me. Ninguém queria nada comigo. They said his dad is a bootlegger. And, Lord, no one would talk to me, and I love people. Oh, Pai, eles diziam, o pai dele é um fabricante clandestino de bebidas alcoólicas. E, Senhor, então ninguém falava comigo. E eu amo as pessoas. But one day when I caught a hold of that line, Mas um dia, quando eu segurei naquela linha, now I think, Lord, I have to slip off and get out into the wilderness to get a little rest. agora penso, Senhor, tenho que fugir e ir para as matas para obter um pouquinho de descanso. What did it? O que fez isto? Not personality, not education, I have none. Não foi a personalidade nem a cultura, não tenho nenhuma. But it was you, Lord. Mas foste tu, You, Senhor. Lord. You've let me zero the target. You've let me catch the big fish because you know I wanted to do it. Tu, Senhor. Tu, Senhor. Tu deixaste que eu acertaste o alvo. Tu deixaste que eu apanhasse o peixe maior, porque tu sabes que eu queria fazê-lo. You give me fathers and mothers. You give me brothers and sisters. Tu me deste pais e mães. Tu me destes irmãos e irmãs. You give me my health. You give me a wife. You give me family. Tu me deste minha saúde. Tu me deste uma esposa. Tu me deste uma família. You're my guide, Lord. Tu és meu guia, Senhor. Let me hold your hand. Don't never let me turn loose. Deixe-me segurar em tua mão. Nunca me solte. If one hand gets weary, I'll just change hands. Help me, Lord. Se uma mão se cansar, eu simplesmente mudarei de mão. Ajuda-me, Senhor. Now may each one in here take a hold of that same lifeline, Lord. The Holy Spirit, which is our life. Life-giving resource. E agora, que cada um aqui possa segurar naquela mesma linha da vida, Senhor, o Espírito Santo que é a nossa vida, recurso que dá vida, And may it guide us all to that happy land yonder.
where the toils of life is over. E que isto possa guiar todos nós até aquela alegre terra no além, And our work on earth is done. And then there will be no more old age. onde a labuta da vida terminará e a nossa obra na terra terá sido consumada, e então não haverá mais velhice, No feeble people. não pessoas fracas, No more weary nights. No more crying and praying. No more altar calls. But we'll be young there forever. não haverá mais pessoas fracas, não teremos mais noites de cansaço, não mais choro de oração, nenhuma chamada de altar, mas seremos jovens ali para sempre. Sickness and sorrow will be no more. Não haverá mais enfermidade nem tristeza. There'll be no more sin. We'll live in righteousness of God to all ages that is to come, to a ceaseless eternity. Não haverá mais pecado e viveremos na justiça de Deus através de todas as eras que virão, através da eternidade incessante. Grant it, Father. Conceda isto, Pai. And now, Father, if there's any in here tonight who's never had a hold of that lifeline, E agora, Pai, se houver alguém aqui nesta noite que nunca segurou nesta linha da vida, may they find it right now. que possa encontrá-la agora. And may the Holy Spirit who's guided, E que o Espírito Santo, que é guia, and I can say from my heart with my hand on your word, possa dizer do meu coração, com minha mão em Tua palavra, He's always been right. Ele sempre foi certo. I'm wrong many times, but He's right. Estou errado muitas vezes, mas Ele é certo. Let Him stay with me, Lord. Deixe-o ficar comigo, Senhor. Let me stay with Him. Deixe-me ficar com Ele. And may others in here who don't know Him tonight, may they take a hold of His unchanging hand, that they might be guided down. E que outros aqui, que não o conhecem, nesta noite, que possam segurar na sua mão imutável, que eles They were possam coming ser out to the guiados. river. E algum dia chegaremos ao rio. It's going to be foggy that morning, too. Aquela manhã estará nublada também. The old sea will be roaring, the old Jordan, the breakers are dashing, death choking the life out of us. O velho mar estará rugindo, o velho Jordão, as ondas audazes, a morte tirando nossa vida. But God, I won't be scared. Deus, eu não terei medo. I settled it a long time ago. Estabeleci isto há muito tempo atrás. I just want to take off the helmet. Apenas quero tirar o capacete. As a warrior, turn around, look back down the path Como um guerreiro virar, olhar para o caminho. to see where that line has guided me to. Aquele caminho que ficou para trás para ver onde aquela linha guiou. See all the wilderness I've come to, and every briar patch, and every pile of stones that I got bruised on. Ver todo o deserto que atravessei, cada trecho espinhoso e cada monte de pedras em que me feri, mas segurando o fio. But holding the wire, as you said, the poet did, some through the waters and some through the floods, some through deep trials, but all through the blood. Como tu disseste, o poeta disse, alguns através das águas e outros através das inundações, outros através de provas difíceis, mas tudo através do sangue. And I want to take the whole sword here that's protected me along the road and stick it back in the sheath. Scream out, Father, send across the boat this morning. I'm coming in home. E tornaremos isto, a velha espada aqui que me protegeu pelo caminho, colocando-a de volta na sua bainha, gritando, Pai, envie através do barco nesta manhã, estou voltando para casa. You'll be there, Lord. Tu estarás ali, Senhor. You promised it. You can't fail. Tu prometeste isto, tu não podes falhar. Bless everyone that's here now. E abençoe cada um que está aqui agora. And if they don't know how to hold this line and never touch it, may holy hands raise up now, wanting hands. E abençoe cada um que está aqui agora. E se não sabem como segurar esta linha e nunca tocaram nela, que mãos santas possam levantar agora, mãos desejosas, Desiring hands, and touch the lifelines that'll lead them to their heart's desire, perfect peace and satisfaction, rest in Christ. mãos que desejam e que toquem na linha da vida que os guiará ao desejo de seus corações,
perfeita paz e satisfação, descanso em Cristo. With our heads bowed, would there be a hands that raise up and say, let me hold my hand. Oh, God bless you. Com nossas cabeças inclinadas, haverá mãos que se levantarão dizendo, deixe-me, segure minha mão. Ó Deus te abençoe. When the way's growing drear, Quando o caminho vir a ser lúgubre, precious Lord, linger near. precioso Senhor, aproxima-te. When my life is almost gone, Quando minha vida estiver quase acabando, at the river I'll stand. no rio estarei, guie meus pés. Guide my feet, hold my hand. Take my hand, precious Lord, lead me on. Segure a mão, tome minha mão, precioso Senhor, guia-me. There'll be another raise up their hand and say, Lord, I want to feel the touch of the lifeline tonight. Há outro que quer levantar sua mão, dizendo, Senhor, quero sentir o toque da linha da vida nesta noite. I want to feel Christ has forgiven me of my sins, and I want to be a new creature from this hour on. Desejo sentir que Cristo me perdoou dos meus pecados e desejo ser uma nova criatura de agora em diante. God bless you. But to be another, so let me touch you, Lord. Let me lose myself. God bless you, sister. Deus te abençoe. Haverá outro que dirá, deixe-me tocar em ti, Senhor, deixe-me soltar. Deus te abençoe, irmã. Let me lose myself and find it, Lord, in thee. God bless you. God bless you. Deixe-me voltar e encontrar isto, Senhor, em ti. Deus te abençoe. That's right. Let me lose myself, Lord. Let me forget. God bless you, brother. E Deus te abençoe. Correto. Deixe-me soltar, Senhor. Deixe-me esquecer. Deus te abençoe, irmão. Let me, God bless you, sister. Deixe-me. Deus te abençoe, irmã. Let me just lose all my knowledge. God bless you, sister. Don't trust in Deixe-me desprender de todo o meu conhecimento. Deus te abençoe, irmã. man-made schemes. Não confie em esquemas feitos pelo homem. Follow the guide. He'll guide you into all truth. Lead me, Lord Jesus. Lead me. God bless you back there. Siga o guia, ele te guiará em toda a verdade. Guia-me, Senhor Jesus. Guia-me. Deus te abençoe lá atrás. Oh, many hands has been up wanting salvation. Now, while Oh, há muitas mãos que foram levantadas desejando salvação. Agora, enquanto estamos, the altar here, you can't call the altar because people sitting all over it. But he's right there. O altar aqui, não podemos fazer chamada de altar, porque está cheio de pessoas assentadas por aqui. You know good and well when you raise your hand, something happens in your heart. Mas ele está bem aí. Você sabe muito bem, quando você levantou sua mão, há algo em seu coração. Jesus said, he that heareth my words and believeth on him that sent me has everlasting life. Jesus disse, aquele que ouve minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem vida eterna. You mean it? Then there's a pool here filled up with water. There'll be plenty of time for baptism. Você crê? Você quer dizer isto? Então há um tanque aqui cheio de água. Haverá tempo suficiente para o batismo. Let us pray. Vamos orar. Our Heavenly Father, this little broke up message tonight through a hoarse voice. The Holy Spirit must have went out somewhere. Nosso Pai Celestial, esta mensagenzinha fragmentada desta noite através de uma voz rouca, o Espírito Santo deve ter ido em alguma parte. It went where it was purposed. And there's many, Lord, tonight, some 15 or 20 raised up their hands. Ele foi até onde ele estava suposto a ir, e há muitos, Senhor, nesta noite, uns 15 ou 20 que levantaram suas mãos, That they need the guide. que eles precisam do guia. They realize that they're trying to fool themselves. Eles reconheceram que estão tentando enganar a si mesmos. They're trying to say I'm all right, but way down deep they know they're not. Eles estão tentando dizer, estou bem lá no fundo, eles sabem que não estão. And they want to feel you, Lord. E eles querem te sentir, Senhor. They want the guide. They want to sign up. Eles desejam o guia, eles desejam se registrarem. You're never overstocked. Tu nunca estás com estoque excessivo. They want to sign up for this trip. Eles desejam se registrarem para esta viagem. They don't know how to get there. Eles não sabem como chegar ali. No one knows how to take them there. You're the only one.
Ninguém sabe como levá-los ali. Tu és o único. They're coming for God's provided guide, the Holy Spirit. They've raised up their hands. Eles estão vindo para o guia provido por Deus, o Espírito Santo. Eles levantaram as suas mãos. Oh, Holy Ghost and guide, Ó Espírito Santo e guia, come down upon them. desça sobre eles. Forgive every sin. Perdoa cada pecado. Pardon their iniquities. Perdoe suas Take iniquidades. them into the body of Christ tonight, where they can feel the current of God flowing through that line that'll lead them on down. Coloque-os no corpo de Cristo nesta noite, onde eles podem sentir a corrente de Deus fluindo através daquela linha que os guiará até o Jordão e através do Jordão à terra prometida. To the Jordan and across Jordan to the promised land. And they follow straight behind the Word. Que eles possam seguir diretamente atrás da palavra. The Word said, repent and then be baptized in the name of Jesus Christ. Arrependei-vos então, cada um seja batizado no nome de Jesus Cristo. May they not try it some other way. May they follow right behind the Word. Que eles não tentem isto de um outro modo, que eles possam seguir bem atrás da He's the one palavra, that'll guide. pois é Ele quem guiará. That's the steps to climb over till we can catch a hold of the guide. Estes são os degraus para subir até podermos alcançar o guia. Grant it, Lord. May they be yours. They are in your hands now as trophies. No man can pluck them out. Conceda isto, Senhor, que eles possam ser teus. Eles estão em tuas mãos agora como troféus, ninguém pode arrancá-los. I believe that you will take them as saved people. Eu creio que tu os tomarás como pessoas salvas. I believe they raised up their hands. They could not have done that in themselves unless something spoke to them. That was you, Holy Spirit and God. Eu creio que eles levantaram suas mãos. Eles não poderiam ter feito isto por si mesmos, a não ser que algo falasse com eles. E este foi tu, o Espírito Santo, o guia. They see the hours closing in. Fog is coming over the earth. Great creeds and things are uniting together. Eles veem que a hora está aproximando, a neblina está chegando sobre a terra, grandes credos, e as coisas estão se unindo, igrejas estão se aliando, se ajuntando. Churches are confederating, coming together. And oh God, how they're trying to say all that has a peculiarity will have to leave here and go to Alaska. Oh Deus, como eles estão tentando dizer, tudo que tem em peculiaridade terá que sair daqui e ir para o Alasca. And all these things that they're threatening, it's not new to us. The great guide has showed us that in the path of the Word. E todas estas coisas que eles estão temendo não são novas para nós. O grande guia tem nos mostrado aquilo no caminho da palavra. We're just passing through that part of it. Estamos apenas passando através daquela parte. Father God, He spoke to them tonight, and I give them to you now as trophies of the Word. In Jesus' name. Pai, Deus, tu falaste com eles naquela noite, e eu lhes dou a ti agora como troféus da palavra no nome de Jesus. Now, laying on the desk here, Father, is handkerchiefs. It's for sick people. Some little baby, maybe. Agora, aqui em cima da mesa, aqui, pai, estão lenços, são para as pessoas enfermas, algum bebezinho, talvez. Some mother, some sister, some brother. É alguma mãe, alguma irmã, algum irmão. Even little hairpins stuck in them. And now I hold them up close to me. Até mesmo pequenos grampos para cabelos colocados neles, e agora eu os seguro perto de mim. Now we're taught in the Bible that they took from the body of Paul handkerchiefs and aprons, and sick people were healed. Agora somos ensinados na Bíblia que eles tiraram do corpo de Paulo lenços e aventais e as pessoas eram curadas. Unclean spirits went out of people. Espíritos imundos saíam das pessoas. Now we realize, Lord, that Paul was a man. He was just a man. Agora sabemos, Senhor, que Paulo era um homem. Ele era apenas um homem. But it was the anointing of the Holy Ghost that was on him that blessed the handkerchiefs and the
faith that the people had that he was your apostle. Porém, era a unção do Espírito Santo que estava sobre ele, que abençoava os lenços, e a fé que as pessoas tinham que ele era teu apóstolo. Now Paul has been taken from us, but not the guide. Agora, Paulo foi tirado de nós, mas não o guia. He's still here. God, I pray that you'll bless these handkerchiefs, and may the guide lead them to the place that complete surrender. Ele permanece aqui. E Deus, eu oro para que tu abençoes estes lenços e que o guia possa guiá-los ao lugar, aquela rendição total. We're told again that when Israel was following their guide, and they come right down to Jordan, Não foi dito outra vez que quando Israel estava saindo, seu guia, e eles chegaram até o Jordão, right down, brother, to the Red Sea, ou melhor, até o Mar Vermelho, and the very line of duty, they were stopped, and the guide led them down there. na própria linha do dever eles foram parados, e o guia os dirigiu lá embaixo. Why? To show His glory. And when all hopes is gone, then God looked down through that pillar of fire. Por quê? Para mostrar sua glória. E quando todas essas esperanças terminaram, então Deus olhou para baixo através daquela coluna de fogo. And even the old Dead Sea got scared, and she rolled back. And there was a path made for Israel to walk over to the Promised Land. E até mesmo o velho Mar Morto ficou com medo e rolou para trás. E ali estava um caminho feito para Israel atravessar para a terra prometida. Truly, Lord, you're still the same God. Na verdade, Senhor, tu continuas o mesmo Deus. These people maybe are Christians. Maybe they're right in the path of duty, but they've been brought into this cornered place where sickness has cornered them. Estas pessoas talvez são cristãs. Talvez elas estejam bem no caminho do dever, mas elas foram batizadas para este ângulo onde a enfermidade os monopolizou. Look down through the blood of Jesus tonight. That devil will get scared. He'll move back. And your children shall pass over to the promise of good health. Grant it, Father. Olhe através do sangue de Jesus nesta noite, que o diabo assustará, ele moverá para trás, e teus filhos passarão para a promessa da boa saúde. Conceda isto, Pai. I send them from my body to theirs in the name of Jesus Christ. Eu os envio do meu corpo para o deles, no nome de Jesus Cristo. I lift this congregation before you. By faith I take them plumb to the glorious altar of God. Eu coloco esta congregação diante de ti pela fé, os levo diretamente ao glorioso altar de Deus. Yonder in heaven, for every desire of sickness, whatever they have, it's wrong. Whatever is wrong in their lives anywhere, God cleanse them. Make them yours. Heal them, Father. No além, no céu, onde cada desejo de enfermidade, seja o que for que tenham que esteja errado, seja o que for de errado em suas vidas, em qualquer lugar, Deus limpe-os, faça os teus, cure-os. May the power that raised up Jesus from the grave quicken their mortal bodies and make them new creations in Christ. E que o poder que levantou a Jesus da sepultura possa vivificar seus corpos mortais e faça-os novas criaturas em Good Cristo. health and strength to serve you. Dê-lhes boa saúde e forças para te servir. Remember me, O Lord. Lembre de mim, ó Senhor. I am your servant. Help me standing in the need of prayer. Eu sou teu servo, ajuda-me de pé necessitando de oração. And I pray that the Holy Spirit will guide us and use us and lead us until the day we see Jesus Christ face to face at His glorious coming, when we meet Him in the air at the rapture. E eu oro para que o Espírito Santo nos guie, nos use e nos dirija até o dia que virmos Jesus Cristo face a face em sua gloriosa vinda, quando encontraremos com Ele nos ares, no rapto. In the name of Christ we ask it. Amen. No nome de Jesus Cristo nós pedimos. Amém. I love Him. Eu amo. Eu amo. You ya? Você o ama? Porque Ele primeiro me amou.
E comprou minha salvação. No madeiro do Calvário. Now, if you don't love one another, who you have seen, how you go love him who you haven't seen? Now, when we sing, I love him, let's give our neighbor a hearty handshake of love. Agora, se você não ama um ao outro, que você pode ver, como pode você amá-lo se você não o vê? Agora, quando cantaremos Eu o Amo, vamos dar ao nosso vizinho um aperto de mão, de coração. Eu o amo. Aí o irmão Brana estreita as mãos com aqueles que estão ao seu redor e diz: Deus te abençoe, irmão Neville. A congregação continua cantando. No madeiro do Calvário. E agora vamos levantar nossas mãos a Ele. Porque Ele primeiro me amou e comprou a minha salvação no madeiro. Eu amo, eu amo, eu amo. Porque Ele primeiro me amou e comprou-me a salvação. No madeiro do Calvário. Ele comprou-me a salvação no madeiro, no Calvário. For a good song, would you like to hear one? Um bom hino, vocês gostariam de ouvir um? I understand that we have an evangelist song leader here from Indianapolis. I believe the same. Eu entendi que temos um evangelista líder de cântico aqui de Indianópolis. Cadle Tabernacle, is that right? Eu creio que ele canta no Tabernáculo Cadle. All right, sir. That's his place at Cadle Tabernacle. How many remembers E. Howard Cadle? Oh, my. É isso correto? Certo, senhor. Este é o seu lugar no Tabernáculo Cadle. Quantos se recordam de Edward Cade? Oh, que coisa! God rest his precious soul. The mockingbird of the air. A woman that I love to hear sing better than anybody I nearly ever heard sing in my life was Miss Cadle. Que Deus descanse sua preciosa alma. O pássaro canaro do ar, uma mulher que eu gostava de ouvir cantar, melhor do que qualquer pessoa que já ouvi cantar em minha vida. Era a senhora Cadle cantando. Saying, ere you left your room this morning, did you think to pray in the name of Christ our Savior as a shield today? Antes de saíres do teu quarto nesta manhã, pensaste em orar no nome de Jesus Cristo, nosso Salvador, como escudo hoje? Right across the street there one morning, in a little old two-room shack, I got up to go in to make a fire. Do outro lado da rua, ali, certa manhã, num pequeno barracão velho de 2 cômodos, levantei e ia fazer o fogo. The stove wouldn't burn. And I tried to start it, the wind come down, blew the thing out my face. O fogão não queria pegar fogo, e eu tentava começar e o vento vinha e soprava aquilo na minha face. It's cold and I was about froze and frost all over the floor, me barefooted trying to get this little old tin stove started, little oven pipe on it. And I just been married a little bit. E estava frio, e estava quase congelado, e a geada estava sobre o piso todo. E eu descalço tentando colocar fogo naquele velho fogãozinho de lata com uma chaminézinha em si. E eu apenas, Meda e eu havíamos acabado de nos casar. And I was trying, the old wood was wet and wouldn't burn. And I was sitting there, I thought, oh my, I'll try it again. Eu estava tentando, a velha madeira estava molhada e não queimava. E eu estava sentado ali, eu pensei, oh, que coisa! Vou tentar outra vez. I had to go to work and fan in that old stove like that. And I reached over and turned the radio over on, and she began to sing, ere you left your room this morning, did you think to pray? Eu tinha que ir trabalhar e abanava aquele velho fogão assim. E eu estiquei o braço e liguei o rádio. E ela começou a cantar. Antes de sair do teu quarto nesta manhã, você pensou em orar? I just fell down on the floor.
in the name of Christ our Savior as a shield today. Oh, how I love to hear that woman. Eu simplesmente caí no chão no nome de Jesus Cristo, nosso Salvador, como um escudo hoje. Como eu gostava de ouvir aquela mulher. When I cross over the river sometime, Quando eu atravessar o rio um dia, I believe I'll hear Miss Cato sitting over there. You know, I've always made an appointment. eu creio que ouvirei a senhora Keidon sentada ali. Você sabe, eu sempre tive On this compromisso. side of the river, there's an evergreen tree. Desse lado do rio há uma árvore sempre viva. Life, you know, the tree of life. And over on the other side of the river, there's an angelic choir sings day and night. Because there's no night, they sing all day, see? Você sabe, a árvore da vida. E do outro lado do rio há um coro angelical que canta dia e noite, porque não existe noite ali. Cantam o dia todo, vem? I'll get me a place and just sit back and listen to it. I believe I'll hear Mrs. Cadle over there singing. Eu arranjarei um lugar para mim e apenas assentarei e ouvirei a isto. Eu creio que ouvirei a senhora Keidon ali cantando. God bless our brother. I forgot his name. What is it, brother? Deus abençoe o nosso irmão. Eu me esqueci seu nome. Qual é, irmão? Brother Ned Woolman will sing for you now. Brother Woolman, glad to have you here tonight. O irmão Needle Woolman cantará para vocês agora, irmão Woolman. Estou contente em ter-lhe conosco aqui esta noite. E então o irmão Woolman canta a capela do meu coração.